Diferente de outros tipos de investimento, as informações referentes às negociações em bolsa de valores não são enviadas nos informes de rendimento por bancos ou corretoras. O investidor deve fazer esse controle mensalmente, assim como o pagamento do imposto, se aplicável, por meio do Documento de Arrecadação de Receitas Federais, as DARFs. A declaração de imposto sobre a renda da pessoa física, aquela que deve ser feita uma vez por ano até o mês de abril, serve apenas como uma consolidação dessas informações. Em relação às DARFs, o pagamento deve ser feito até o último dia do mês subsequente às operações que geraram o imposto. Já o cálculo para saber se há ou não impostos a serem pagos deve ser feito pelas notas de corretagem geradas pela instituição intermediadora das transações, pois é por meio de um campo presente nessas notas, o imposto de renda retido na fonte, que também é conhecido como dedo duro, que a Receita consegue fiscalizar as operações de milhões de investidores. A alíquota do dedo duro para operações day trade, quando se compra e vende, ou se vende e compra uma posição no mesmo dia e na mesma quantidade, é de 1%, e o total a ser recolhido pelo investidor é de 20%. Já operações comuns, todas aquelas que não são day trade, têm uma alíquota retida na fonte de 0,005% e o total a ser recolhido é de 15%. Portanto, na hora de recolher a DARF, deve-se descontar esse imposto retido na fonte do total a ser pago, para que não pague mais do que deve à Receita. Por exemplo, em lucros de operações day trade, como já se teve 1% retido na fonte, deve-se recolher o restante, ou seja, 19%. Bom, com as alíquotas esclarecidas, vamos a mais algumas regras básicas e bem importantes. A primeira é que há isenção no pagamento de imposto de renda se o valor total das vendas em determinado mês for menor que R$ 20 mil. As despesas efetivamente pagas para a realização de operações de compra ou venda, como corretagens, emolumentos e outros custos, podem ser consideradas na apuração do ganho líquido, sendo acrescidas ao preço de compra e deduzidas do preço de venda dos ativos ou contratos negociados. E os prejuízos gerados nas operações podem ser compensados com os ganhos líquidos auferidos no próprio mês ou nos meses subsequentes, de acordo com o tipo de operação. Ou seja, prejuízos em day trade só podem ser compensados com lucros em day trade, e o mesmo serve para operações comuns. Achou complicado? Não se preocupe, hoje em dia há diversas calculadoras de imposto de renda online que facilitam e muito a vida de quem investe em bolsa. Elas normalmente utilizam as notas de corretagem para calcular com precisão os impostos devidos, pois todas as regras descritas aqui e mais outras já estão programadas dentro delas. Veja como contratar uma na descrição do vídeo. Contudo, se você opera bem pouco e acha que consegue encarar o leão por conta própria, disponibilizamos um fluxograma na descrição do vídeo que poderá ajudar com as regras que descrevemos.